Por mais que Roberto Carlos tivesse gravado um disco, pegasse muitas menininhas por ali, inclusive a filha do diretor da gravadora, do Roberto Corte Real, que não gostou nada do assunto, o fato é que o dinheiro não entrava para o Roberto Carlos. Como ele andava sempre duro, o pai dele conseguiu, através de uns amigos, arrumar um emprego para ele na Delegacia de Registro de Seguros do Ministério da Fazenda. Ali ele tinha que datilografar ofícios, cartas, separar capas de processos. Enfim, era a coisa mais chata que uma pessoa pode imaginar para um artista, né? Cercado de paredes, máquina de escrever, papelada, o dia inteiro, bem fora daquele seu universo de música, de arte, que era o que ele queria. A verdade era que o seu sonho de ser um cantor parecia ficar cada vez mais distante. Para piorar as coisas, tinha um outro problema na gravadora dele, a Columbia. O diretor artístico, que é quem tinha contratado Roberto Carlos, o Roberto Corte Real, não se dava muito bem com o diretor-geral da gravadora, que era o Evandro Ribeiro. Os dois começaram a ter algumas discussões e nessa cabeça batendo com cabeça de egos, o Roberto Corte Real acabou pedindo demissão da gravadora. E o Evandro Ribeiro, que era o diretor-geral, simplesmente nomeou a si próprio diretor artístico da gravadora. Então ele era o diretor-geral da gravadora e também o diretor artístico da gravadora. E como ele era um homem de números, a primeira coisa que ele fez foi cortar os artistas que não vendiam. Bom, imagina quem ia estar na lista dos que não vendiam. É claro que o Roberto Carlos, que era um dos que menos vendia na gravadora. Só que uma virada de muita sorte no destino acabou ajudando a carreira do Roberto Carlos.